nós temos câncer diversos, ninguém está isento, mas se você vai ao médico regularmente, identifica precocemente, você tem um tratamento muito menos agressivo. Esse é o objetivo. Isso é uma coisa que eu não sabia, fiquei sabendo há pouco tempo. O precursor no mundo de detecção precoce de câncer, independentemente de qual seja, foi o professor Mário Kreff, sabe disso? O professor Mário Kreff foi o fundador e o primeiro médico diretor do Instituto Nacional do Câncer. E ele, lá nos primórdios, ele já dizia que tinha que examinar os pacientes precocemente para identificar câncer. E por causa disso, nós estamos tentando fazê-lo de um herói nacional. Existe um livro lá no Palácio do Planalto, um livro de ferro, que estão cravados 45 nomes de personalidades que foram importantes para o país.